Boa tarde a todos e todas. Primeira chamada da nossa Assembleia. Como de costume, vamos aguardar as segundas chamadas, 16 horas, agora são 15h30. Aguardaremos então a segunda chamada com qualquer número de presentes. Obrigada. Boa tarde. Alô, alô? A primeira chamada estava bem baixo o áudio. Boa tarde a todos e todas. Vamos dar início, então, à primeira chamada da nossa Assembleia, 15h30. Tivemos um probleminha aqui com o áudio. A segunda chamada, às 16 horas, com qualquer número de presentes. Obrigada.
Boa tarde a todos e todas. Vamos dar início, então, à nossa Assembleia Geral Extraordinária. Hoje é dia 7 de junho de 2003, em segunda chamada, com qualquer número de presentes, com a seguinte pauta. Vou propor, então, a metodologia. Nós vamos, então, primeiro aprovar a pauta de ponto único, né? Excluindo, né, os informes e alguns assuntos gerais. Então, vamos aprovar a pauta, depois discutiremos esse ponto. E aí, se alguém quiser colocar assuntos gerais, nós temos um ponto aqui também. Então, a pauta são os informes, como ponto 1. Segundo ponto, eleição de delegado e observadores para o 66º CONAD do Andes, que será em Campina Grande do Sul, Campina Grande, na Paraíba. E como terceiro ponto de pauta, assuntos gerais. Em votação, a pauta. Contrários se manifestem, por gentileza. A pauta está, então, portanto, aprovada. Vou fazer alguns informes da diretoria. Primeiros informes, locais. Vamos ter no dia. Tivemos na data de ontem, né? A live de insalubridade. A live fica depositada no seu canal, no nosso canal do YouTube. Então, por gentileza, quem tiver interesse, foi uma live bastante interessante, respondemos a várias perguntas. Então, consultem lá a live de insalubridade com a participação dos nossos advogados, do escritório Trindade Arzeno. No dia 15/6, ocorrerá o Café Junino, em Jandaia do Sul. No dia 20/6, reunião do CRAPUF aqui na sede, com posse dos conselheiros eleitos para a gestão 2023-2025. No dia 26/6, vai ser a nossa festa junina aqui. O anúncio vai na 22/6, o anúncio vai na segunda-feira. Então, estou convidando a todos e todas. Vai ser uma festa bem legal, vai ter música, vai ser a partir das 18 horas. Então, a partir de segunda, nós vamos começar a disparar os e-mails, a lista de transmissão com o lembrete da festa para vocês. No dia 24/6, faremos uma festa junina no setor litoral. No dia 28/6, reunião dos aposentados com a eleição do representante junto ao CRAPUF. Certo? Do calendário nacional, gente, estivemos no último final de semana em Brasília, para a reunião das IFES, né? Essa reunião tratou de dois pontos, que é a abertura da mesa de negociação do reajuste salarial. Então, a mesa, o governo solicitou às entidades que até dia 12 de agosto a gente tenha definido quais serão os termos dessa mesa. Obviamente que entendemos que não vai ter tempo hábil para, né, definir todas as normas, estamos em cima do laço aí, mas então discutimos como que vai ser a configuração dessa mesa. Então, nós temos, deixa eu ler aqui meu informe aqui, as propostas de encaminhamentos foram condensadas em tópicos, né? Então, vai ser aberta essa mesa nacional de negociação permanente. Houve consenso na necessidade de participar, sem desconsiderar seu histórico e limites. A gente pediu ao Andes, né, um protocolo mais detalhado e calendário de reuniões. Também vamos exigir abertura com prazo de mesas setoriais. Também pedimos que o Andes buscasse fortalecer o Fonasef como espaço de diálogo. Então, nessa mesa de negociações, né, a composição da mesa, né, então os sindicatos, as centrais vão definir os critérios para a composição da mesa, né, com representação mínima de sindicatos e servidores públicos.
Também tratamos, né, solicitamos que ampliasse os representantes do FONASEF, se não de todas as entidades, mesmo que nem todas com voz durante a negociação. Pedimos também para ampliar o prazo para retorno do FONASEF sobre formato dessa mesa. Pedimos também, definimos, né, as pautas da mesa, que seria focar na campanha salarial unificada e construir outras ferramentas além do FONASEF, vincular a discussão salarial ao debate do arcabouço fiscal e do orçamento, que o reajuste anual, seja anual de acordo com a previsão constitucional, que o governo reconhecesse as perdas no governo Bolsonaro, sem esquecer das perdas históricas e a necessidade da database, e também fizesse, trabalhasse na reestruturação e homogeneização da carreira, partindo dos nossos princípios históricos de carreira única, linha única no contra-cheque, dedicação exclusiva como expressão fundante, vinculação de índices por tempo e por titulação, que houvesse uma negociação anual, e que não considerasse a reestruturação de carreira como reajuste ou aumento salarial. Sugerimos que, para subsidiar a mesa de negociação, fosse solicitada ao DIESE um novo estudo da defasagem salarial dos professores. Nós temos um estudo recente, acho que de 2 ou 3 anos atrás, mas pedimos um novo estudo com impacto, né, dos últimos anos aí nesses dados, né? Pedimos também que o ANS chamasse uma rodada da Assembleia, né, para a gente discutir essa questão do reajuste. Não podemos falar aumento, é reajuste. Também que o ANS fizesse uma análise da questão das aposentadorias e como impacta. Também fizesse a comparação com auxílios diversos ou com outras categorias do sistema público federal. Então, o ANS vai dialogar com o DIESE para solicitar esse estudo. Além da mesa de negociação, ficou decidido que haverão atos de ruas e necessidade de articulação de lutas, mobilizações locais e fortalecimento de Comissão Nacional de Mobilização. Cada estado e seção deve estabelecer articulação parlamentar e de luta, lembrando da isonomia com outras categorias do funcionalismo. A gente ainda vai chamar uma rodada de assembleias gerais, o ANS deve solicitar, então nós vamos chamar uma assembleia posteriormente para debater, né, o reajuste salarial. Também tiramos, né, a mobilização no Congresso Nacional, com cada unidade da federação, para mostrar a insatisfação do movimento docente, exigir apoio à categoria docente e pressão ao governo, construir intensa agenda de mobilização nacional, regional e municipal, como proposta nós temos 24 a 28 de julho, Ato Nacional pela Educação, 17 a 21 de julho, chuva de e-mails aos deputados, 14, 10 a 14 de julho, atividades locais, aulas públicas, atos, universidade na rua, 3 a 7 de julho, fachaço em aeroportos e conversa com deputados nos gabinetes. Aí fazer algumas atividades durante o CONAD, né? E 26 a 30 de junho, reunião do setor, atividades locais e uma rodada de assembleias de 19 a 23 em cada AD. Bom, então, mais ou menos esse aqui é o informe, né? Da questão do aumento do reajuste salarial. Uma outra questão que nós discutimos, é um tema bastante relevante, é uma PL que está sendo desenhada para tratar da questão da eleição dos reitores em cada instituição. Então, isso não houve muita convergência, porque o Andes nos trouxe um texto base. E a proposta da mesa local, lá em Brasília, da reunião das IFES, seria discutir aquele texto base e tirar um texto prévio, uma minuta, para essa PL. Bom, após ampla discussão, a Assembleia deliberou que cada AD vai puxar uma rodada de Assembleia para que esse tema seja amplamente debatido pela categoria e que a gente consiga trabalhar nesse tema, né, do reitor eleito a reitor empossado. No primeiro ano do governo, né? A fim que nunca mais aconteça o que aconteceu. Bom, então, o que que nós retiramos lá da reunião? Vai haver discussão na base, né? O Paulinho, inclusive, foi comigo para a reunião. Nós sugerimos que tenha essa discussão na base, que cada AD leve o seu texto
que depois esse texto, então, de todas as ADs seja unido, seja feita uma minuta, né, pela Secretaria do ANS, para que essa minuta, então, seja levada a algum parlamentar, que isso se transforme posteriormente, junto com a sugestão de outras entidades, num PL, né, para que a gente estabeleça essa norma. E que, principalmente, o que nós discutimos é que a eleição para reitores, a escolha de reitores, fique dentro de cada instituição de ensino, de cada universidade. É, sugerimos que não seja discutido a metodologia, e sim como ponto máximo que seja no âmbito de cada entidade. A escolha de reitor deva ficar dentro daquela entidade. Que jeito cada entidade vai fazer, aí a entidade vai estabelecer. Mas que para que a gente tenha segurança de que o reitor eleito vai ser reitor empossado. Então, esse tema foi bastante polêmico, foi no tema de domingo de manhã. Até tivemos bastante consenso na formação da mesa de negociações, mas esse tema da escolha de reitores foi bastante polêmico. Há também uma tramitação e uma articulação via ANDIFES, via Observatório do Conhecimento. Soubemos também que existia uma proposta na mão do deputado Ivan Valente, que a princípio abriu mão da relatoria, então não sabemos agora quem vai apresentar essa proposta. Há alguma articulação ali do ANDES, né, e outras instituições para que essa proposta seja levada ao Congresso, mas possivelmente, então, o ANDES deva nos solicitar uma rodada de Assembleia Geral para discussão do tema. Então, foram esses dois temas tratados na reunião das IFES que ocorreu no último final de semana em Brasília. Bom, então, passamos imediatamente. Pois não? Claro, claro. Tá bom. É só os professores ali do departamento, pega a gente no corredor, sempre pergunta. Antes do nosso reajuste de 9%, a gente estava fazendo uma conta ali de uma defasagem de por volta de 42, 45. Teve os 9, aí diminuiu talvez aí para 33, 36. Você tem essa estimativa assim? Então. E que número que está sendo trabalhado agora, na atualidade? Então. Assim, provavelmente a campanha salarial vai trabalhar com qual nível de Olha, reajuste? falaram alguma coisa em torno dos 20, 20 e poucos por cento, mas como agora já se passou bastante tempo do último estudo, eu acho que tem uns 3 anos, né, o último estudo do DIEESE, que tratou de 46, quase 47%. Nós solicitamos, então, à diretoria do ANDES que solicite ao DIEESE um novo estudo para a gente ter esse valor real, para a gente começar a discussão. Né? Porque não adianta ir no achismo, né, dos 20 e tantos por cento. Então, com isso em mãos, aí vai ter a rodada da Assembleia para a gente decidir qual é o índice, né, que nós vamos trabalhar junto às entidades que vão compor a mesa. Beleza, obrigado pelo Nada. esclarecimento. Pois não, professora? Sandra. Oi, Sandra, tudo bem? Tudo, então sou a Sandra, aposentada, ex do Departamento de Enfermagem. Andréia, eu escutando os informes, eu tenho algumas preocupações, Pois não, Sandra. tá? Então, quando você falou que foi discutido ali na reunião das federais sobre a questão da mesa de negociação, eu acho que tem questões que a gente tem que colocar também. Eu não sei se talvez até chamar uma assembleia para a gente incorporar questões nesta pauta de para a mesa de negociação. O reajuste, nem falar isso corretamente. Mas tem questões importantes, André. A questão da insalubridade. Isso. É? Tá? Então, isso tem que ser colocado. Então, a gente podia colocar ou chamar uma assembleia, né, numa política de saúde do trabalhador. Nessa política de saúde do trabalhador, a questão é colocar a questão que tem que revogar essas normas orientadoras. Nós temos que fazer essa pressão para a revogação dessas normas, né? Claro. Então, eu acho que por isso que tem essa questão da insalubridade, da periculosidade, né? Então,
são questões que têm que ser discutidas também na mesa de negociação. Quando se fala de aposentadoria, também a readequação daqueles aposentados que lá na época, né, de 2006, 2012, da questão da que perderam, né, que se aposentaram com doutorado e depois com o novo plano de carreira, eles perderam. Então, todas essas questões acho que têm que ser colocadas na pauta de negociação. Eu vejo assim, essa pauta de negociação que o Andes está encaminhando é muito enxuta. Tá certo, professora. Não, eu vejo assim, nós temos que ter uma política para o servidor docente. É? Então, nessa política, então, primeiro, a questão do reajuste, com certeza, mas tem as questões importantes que a gente tem que aproveitar essa abertura da negociação para a gente incorporar essa pauta. E eu queria sugerir, inclusive, André, nesse sentido, de a gente chamar uma assembleia para a gente colocar essas questões para a mesa de negociação, a pauta da PUF-PR, né? Proposta aí para a negociação nacional. Acho que, como proposta, acho que a gente poderia fazer isso. É claro que você vai ter que, né, tem que passar na Assembleia essa proposta, esse encaminhamento. E a outra questão que eu queria colocar, realmente me preocupa, é essa da eleição para reitor. Inclusive, foi uma das nossas pautas na nossa eleição do Andes, né? Porque o Andes simplesmente tinha negociado com o Ivan Valente um PL sem a discussão da base. Que bom que vai voltar para a base e que a gente vai discutir realmente em cada D essa questão, para que não seja apenas, né, a diretoria nacional encaminhando, enviando um projeto de lei, uma proposta de projeto de lei tão importante para nós. Então, seriam essas duas questões. Obrigada. Perfeito, professora. Não sei se a professora escutou. A gente vai chamar uma assembleia, e aí a minha sugestão, então, professora, vamos colocar todos esses pontos, a professora está coberta de razão, e para pautar a mesa, né? Já anotei aqui, a Ana também está anotando aqui para a nossa ata, vamos somente aguardar o que o Andes vai nortear a semana, e já vamos chamar uma assembleia exclusivamente para discutir o reajuste, e outra, obviamente, a professora também tem toda a razão, para que a base leve ao Congresso quais são as reivindicações na PL para a eleição de reitores. Obrigada, tá, professora? Pois não, professora Maria Sueli, a palavra é sua. Boa tarde a todos e todas. Me ouvem? Sim, professora. Então, eu acho que concordo com a Sandra, todas as preocupações são importantes, é importante encaminhar. Mas eu me inscrevi até por um outro motivo que está me preocupando. Eu ouvi falar que parte dos aposentados não iria receber o reajuste, por algum motivo, mas eu só ouvi falar. Então, o que aconteceu? Da minha aposentadoria de 2015, eu não recebi o reajuste, pelo menos ao que parece. Eu não fui ainda consultar lá o contra-cheque. Tentei ver na PUF-PR, a Kaline não tinha nenhuma informação a respeito. Aí conversei com pessoas aposentadas há mais tempo e haviam recebido o reajuste. Conversei com a Sandra hoje, a Sandra mesmo aqui, e ela disse que não, que é o que ela viu, não recebeu o reajuste também. Eu temo que sejam as aposentadorias mais recentes, uma tentativa de desvincular, eu não sei, eu queria saber, assim, Andréia, se... Eu tenho uma notícia, professora. Se tem notícia sobre isso... E o que nós podemos fazer caso isso esteja realmente acontecendo? Tá bom. Então, eu conversei ontem com o doutor João Luiz e nós tivemos... eu esqueci, professora, como é que é o nome da D da Celeste? Foi até a Celeste que levantou esse tema. A do FIPEL. Do FIPEL. Existem alguns casos que eles chamam... Eu não sei explicar o que é isso juridicamente, tá? De aposentadoria mitigada. Então, eu pedi ao João Arzeno. Então, na DUFIPEL, a Celeste relatou 9 casos de professores que não receberam o reajuste. E ontem eu fiz essa solicitação ao João, né? Nós tivemos reunião com o jurídico, fiz uma solicitação ao João para avaliar,
frente ao nosso quadro docente aqui de aposentados, se nós temos esses casos dentro da PUF-PR. Então, chama-se aposentadoria mitigada. Eu não sei explicar juridicamente o que quer dizer isso, mas parece que algumas ADs estão tendo reclamações de aposentados que não receberam o reajuste. Então, se a professora puder fazer a gentileza de conversar com o João, eu já pedi um estudo para ele, mas é para ele me dar o termo, né, o juridiquês disso, mas a professora é o primeiro caso que está me relatando. Outras ADs tiveram alguns casos. Então, vamos investigar, professora. Andréia, só essa questão, essa palavra mitigada, ela se refere a partir da... Eu acho que da... De 2003, se não me engano, a partir da reforma da Previdência de 2003, passa o que eles chamam de paridade mitigada, se não me engano. Isso. A Celeste falou assim, que tem... Mas que é justamente que você não tem... É como se você tivesse uma paridade, mas não é mais paridade com o pessoal da ativa, né? A Celeste falou que tem uma emenda, que é a emenda 41 de 2003, depois teve uma emenda em 2005 e teve outras emendas em 2019 que trabalharam sobre essa questão. Então, eu pedi para o João dar uma olhada nisso, para me dar os termos jurídicos, né, para nós podermos auxiliar os docentes que nos procurarem. Certo. Devemos falar com o João Luiz, então, sobre isso. Isso, se a professora puder fazer a gentileza, eu já o avisei ontem sobre isso. Ah, e sobre a fala, professora Sandra, teve um revogaço de várias IENs, tá? Inclusive, eu pedi ao João para ver se algumas IENs que estão tratando sobre progressões e insalubridade entraram no revogaço, tá? Eu sei que a IN 66, que é um teor igual da 2556, parece que entrou no revogaço. Então, eu pedi também esse estudo, sabe, Sandra, lá para o João, para ele dar uma olhadinha para mim. Tudo bem? Mais alguém gostaria de algum esclarecimento? Bom, passamos então ao ponto principal aqui da nossa assembleia, que é a eleição dos delegados do CONAD. Oi? Aliás, um delegado, né? E observadores. Nós tiramos em reunião de diretoria, ocorrida na última sexta-feira, a sugestão da diretoria é que vá o presidente como delegado, né? O professor Lafayette. Pois não, professor? Não vi a sua mãozinha aqui levantada. Professor Lafayette, o senhor está escutando? Não, você pode concluir o informe da diretoria, depois eu entro. Já concluí, professor, eu já ia para o ponto 2. Tá. O ponto 2, posso falar sobre o ponto 2? Do delegado e observadores, professor? Não, é sobre o seguinte, Andréia, você deu aquele informe sobre a questão dos aposentados e o reenquadramento na carreira, né? Eu li o informe. Eu gostaria de aproveitar, então, esse ponto, antes de eleger delegado, e propor uma TR para o caderno de anexo de texto que nós podemos mandar. Excelente, tá? Professor. O senhor pode auxiliar? Propor para uma TR que tem o seguinte teor, que o ANDES, Sindicato Nacional, inclua na pauta de reivindicações e na mesa de negociações com o governo federal o reenquadramento dos professores aposentados na atual carreira docente. Pode ser, professor. O senhor viu que eu coloquei no grupo dos aposentados ontem, né? Nós sugerimos como pauta do nosso congresso. É por isso mesmo que eu estou propondo uma TR para que a gente aprove no plano de lutas do CONAD, que a gente aprove lá.
Ok. Ana, nós temos prazo ainda para término? Sim, então podemos tratar disso, professor. É a transposição dos aposentados, certo, professor? Transposição, isso. Transposição dos professores aposentados na atual carreira. Tá. Para garantir a paridade. Perfeito, professor. Está anotado. Faremos a proposta da PUF-PR como um todo, pode ser? Da PUF-PR. Eu estou propondo para que a Assembleia aprove e assuma com a PUF-PR. Em votação? Alguém contrário a essa proposta? Perfeito, professor. Nós temos já mais ou menos um texto pronto, Ana, daí a gente aproveita. Só isso, professor? Tudo bem? Tudo bem. Então, tá bom. Muito obrigada. Então, vamos para o ponto 2, que é a eleição de delegado e observadores. Como estava comentando com os senhores aqui, a diretoria propõe, então, o delegado, que seria o presidente, né? E 3 observadores. Põe em votação essa proposta? Pois não? Oi. Eu fiz na última assembleia para isso, fiz exatamente a mesma proposta. Vou repetir exatamente isso, as mesmas propostas. Não. Eu acho que o ideal seria... Você tem que segurar um pouquinho, daí ele liga. Obrigado, perdão. O ideal a gente ver os nomes, a gente fazer uma primeira rodada de quem bota o nome em discussão. De repente, só 2 pessoas botam o nome em discussão, fica ruim ter que eleger 3. De repente, 4 pessoas botam o nome em discussão e a Assembleia, de forma soberana, tranquila, com o debate necessário, aprova as 4 pessoas. Então, a minha sugestão é que a gente apreciasse pela Assembleia a possibilidade das pessoas que põem o nome. E, a partir disso, a gente vê o debate e vê se consegue adequar os interesses. Aí, por favor, faça assim com a minha mente. Eu vou acatar a proposta do professor Allan Kardec, tinha esquecido. Obrigado. Dessa proposta. A Assembleia concorda com a proposta do professor Allan Kardec? Podemos seguir essa metodologia? Contrários, se manifestem, por favor. Então, imediatamente, eu passo a anotar os nomes das pessoas que gostariam de ir como observadores para o nosso CONAD, que vai ser, deixa eu só pegar a data aqui, 14 a 16 de julho, na cidade de Campina Grande, na Paraíba. As pessoas interessadas, por gentileza, se coloquem aqui. Professora Andréia, eu coloco o meu nome como observadora. Eu mandei no chat. Ah, pois não, professora, está anotado. Valdemira. Guilherme Abreu. Pininha. O professor José Roberto. O professor Renato aqui. O professor Paulinho Vieira nos colocou por e-mail, teve um conflito de aula agora, mas colocou o nome para nós por e-mail. Então, temos eu como delegada, né? E como observadores, repetindo, professora Claudemira, professor Guilherme Abreu, professor José Roberto, professor Renato e professor Paulinho. Professor Allan Kardec, eu não vi você. Eu estou. Professor Allan Kardec e professora Sandra. Oi. Eu também coloquei o meu nome também, Lafayette Neves. Tá. Nós havíamos
discutido. Então, ficaria uma pessoa aqui, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. É, nós havíamos discutido em reunião de diretoria três observadores, né? Como é que nós vamos fazer? Como é que... É, vamos fazer uma votação. É a Assembleia Soberana. É, o problema é que é reserva de hotel, né? Que disponibilidade de hotel e também o custo, né? Então, o que, que nós vamos fazer, pessoal? Vamos partir para a votação desses outros nomes. Andréia. Pois não, professor? Eu mandei pelo chat o meu nome, eu não sei se chegou. Chegou, professor. Ah, obrigado. Chegou. Andréia, por favor. Olá, sou André. Oi, tem professor. Que estar presente na plenária, na assembleia, para se candidatar? Olha, o ideal é que esteja presente, o que eu tenha feito esse pedido via e-mail, formalizado, né, o pedido. Compreendi. Então, acho André. Que vamos... Pois não, professora? Alô? Pois não, professora, estou lhe escutando. Ah, desculpa, eu não estou conseguindo achar aqui no celular a mãozinha para me candidatar aqui a falar. Eu quero colocar meu nome também. Está anotado aqui, professora. Bom, nós temos 9 observadores, gente, e o delegado. 9 candidatos, né? Eu vou pedir por um tempinho só para o André organizar aqui a votação, gente. Só um minutinho, por favor. Posso fazer uma sugestão, André? A gente não consegue. A gente tem uma demanda grande. Qual que seria um quantitativo para a gente ampliar um pouquinho para conseguir agregar? Sim, a gente sabe. Eu entendo a regra, acho que se algum professor tiver alguma dificuldade para entender a regra, acho que é importante a gente explicar, mas o meu encaminhamento eu estou pedindo aí para essa questão de custo, bloqueio burocrático aí que eu não entendo, se a gente conseguiria ampliar essas vagas aí, pelo menos para 6 observadores. É a gente estabelecendo 6 observadores, mais o delegado, é a gente, todo mundo vota em até 6 nomes. Mas é só uma sugestão. Quem tem que decidir é a Assembleia. Como é que está o hotel? Nós vamos levar ainda... Tem uma assessoria jurídica que é permitido levar, né? Professor Guilherme, pois não. Guilherme, está escutando? Consegue fechar? Oi, Guilherme. Pode falar. Guilherme, está escutando? Pode abrir o microfone, Guilherme. Você quer escrever, Guilherme? Ah, para esperar um pouquinho. Tá. Ah, pronto. Eu estou no carro aqui. Que saco isso. Então, na verdade, eu tenho um encaminhamento que era o seguinte. Ó, a minha ideia é o seguinte. Considerando que a gente acabou de sair da eleição, a gente tem os 3 grupos que participaram da eleição do Andes na PUF, então tinha representantes das 3 chapas, eu sugiro, né, de encaminhamento que levasse de cada uma das chapas, por exemplo, 2
observadores. Seria meu encaminhamento. Tem o pessoal do que ficou com a majoritária que ganhou, estava aí, eu imagino que eles estejam presentes. O pessoal também do grupo da Chapa 2 também está presente. O pessoal também da Chapa 3 também está presente. Então, meu encaminhamento seria que levasse dois representantes de cada uma dessas chapas. Era isso, minha sugestão. Obrigada, Guilherme. Mais alguma sugestão? O Alan tinha dado uma sugestão, né? Então... A minha sugestão é a gente aprovar o número 6, o delegado 1. Mais assessoria jurídica que você informou, 2, e mais 6 observadores. É, aí a gente somar aí a eleição de 6 observadores. Essa é a proposta que eu gostaria que fosse apreciada pela Assembleia, por favor. O hotel, como é que está? Eu conheço lá, o hotel é no próprio centro de convenções, é gigante, provavelmente não vai. É, então, a minha proposta aqui, vamos ver se a gente consegue uma proposta de conciliação. Eu acredito que a proposta do Guilherme é uma proposta que concilia até com a proposta do Allan Kardec. Né, Allan? Proposta do Guilherme é uma proposta que consegue conciliar com a sua, né? 2, 2 e 2, então, talvez. Então, a proposta dele é interessante, mas como é que a gente vai operacionalizar isso? Uhum. Eu gostaria de falar também sobre isso, Andréia. Pois não, Sandra, pode falar. Então, eu vejo assim, a proposta do Guilherme é interessante, muito interessante. E eu queria reforçar a presença de 6 observadores, porque a maioria dos CONADs, a não ser na época da pandemia, que foi realmente um período de exceção, né? É sempre nós participarmos com 6, né, observadores. E mais, claro, que o presidente, a presidente, né, a questão como delegado. Agora, eu vejo assim, interessante do Guilherme, mas acho que fica um pouco difícil para a gente dizer assim, ó, você é do grupo do Andes, Chapa 1, Chapa 2, porque quando a gente formou as chapas para a eleição do Andes, foi assim, coletivos que se agruparam para uma chapa, né? Então, por exemplo, nós da Chapa 2, são diversos coletivos que se agruparam. Vocês também, do Renova também, do Chapa 1 também. Então, por isso que eu acho que é um pouco difícil operacionalizar isso. Eu acho um pouco difícil fazer essa operacionalização com relação aí às chapas. Obrigada. Assim, a minha proposta seriam 6, né? E aí a gente discute quem vai participar, né, em assembleia. Ok, Sandra. Obrigada. Guilherme, você quer falar mais alguma coisa? Ah, ele disse que retira a proposta. Tá bom, Guilherme. Bom, acredito então que vamos, pelo que eu estou observando aqui, o delegado e 6 observadores, isso? Essa é a proposta. Eu coloco em votação. Delegado e 6 observadores. Contrário, se manifestem. Ana, você anotou? Um voto contrário para o senhor José Roberto. Então, aprovado 6 observadores. Passamos, então... Aí eu tenho uma sugestão de metodologia. Posso apresentar, mesmo? Pode. A minha proposta é óbvia, a Assembleia que aprova, é só uma proposta, é que cada membro aqui da Assembleia vote em até 6 delegados. E aí a gente faz depois essa somatória. E aí quem tiver mais votos e depois bota os suplentes. Não, assim, até 6, tipo assim, alguém quer votar, por exemplo, só em 3, tipo assim, o Guilherme lá tem a questão da chapa, ele fala, não, gostaria de privilegiar a minha chapa, ele vota nas 3 lá da chapa dele, a pessoa quer, agora, não pode votar em mais de 6, uhum. É até 6 uhum. Observadores, isso. Aí depois a gente faz o somatório, quem tiver uhum. mais votos, primeiro lugar vai, e
e depois faz as suplências. E é importante fazer as suplências também, porque pode chegar lá na hora, alguém é impedido de viajar, tem problema, né, o suplente já assume ali. Então, essa seria a proposta. Isso. É, então, a proposta é a seguinte. O André está montando aqui a enquete. É, cada professor presente aqui pode votar em até 6. Quiser votar em 2, quiser votar em 3, pode, mas em até 6 pessoas. Certo? E também elegeremos os suplentes. Então, os menos votados ficam na suplência, caso esses primeiros 6 tenham algum problema. Pois não, professor? Acho que o professor tem uma mãozinha aqui. Deixa eu ver aqui no chat. É. Presentes são 3, 2, 1. Não, 2. Papel também. Os presentes podem votar num papelzinho para facilitar a contagem? Porque vai falar, vai esquecer, vai ter que repetir, Pode, né? Anota no papelzinho, pode? É, o professor Afonso colocou uma outra proposta aqui, mas eu acho que já foi votado, professor. Sabe, está superado aqui porque nós já votamos. Obrigada, tá, professor? É, professora Claudemira, o sistema aqui do próprio Zoom, ele faz uma enquete, tá? É, o mesmo trabalho de fazer no formulário do Google Forms, o sistema faz, tá bom? Mas obrigada pela sugestão, professora. Oi, Andréia, desculpe, mas eu não consegui votar ainda, acho que eu me perdi. Não abriu, professora, não abriu, tá? Ah, não abriu. Não abriu, prof, só um minuto. Posso pôr aqui? Pessoal, eu vou abrir então, está aberta a votação. Espera aí, a votação é para delegado ou só para observadores? Observadores, delegado é presidente. Só teve um candidato, foi eleito. Tá, ok. Então, só para observadores. A votação será aberta. Ficar claro isso. A votação estará aberta pelo sistema Zoom, tá, Guilherme? Vai aparecer a lista aqui, o André vai projetar aqui pelo sistema Zoom. Está aberta a votação, um minuto. Professor, eu não consigo acessar ainda essa enquete. Onde está, por favor? Na parte de baixo, professora, daqui do quadradinho do Zoom, vai aparecer enquetes. Para mim, apareceu automático aqui. Tchau, obrigada. Ou no seu sistema aparece pool, professora. O meu nome não está na listagem, Andréia. Tá, Sandra, tá sim. Tá? Arraste a lista. Ah, tá. Senão eu não posso botar em mim mesma. Gente, agora como é que eu entro de novo? Eu não consigo. É só um pouquinho. Consegui, obrigada. André, eu não estou conseguindo entrar. Vai tomar um café aí? Professora, aperte enquetes na parte de baixo aqui do sistema. Cafézinho para dar aquela acordada aí, cara.
Tem gente com o microfone aberto, professora, aí, ó. Fecha, André, para nós. Deu um minuto? Encerrada a votação. O Kardec taca a bola toda, hein, Allan Kardec? Aí tem os dois votos aqui, ó. Tem pressa auditada, hein? Professora, encerrou a votação? Sim, já encerramos, professora. E esse resultado é o que está na enquete agora aqui? Só um minutinho, a gente está contando aqui. É, ainda não é esse, professora, porque tem dois votos aqui presenciais. Gente, posso pedir uma informação? Pois não. Ficou empatado, aí vocês escolheram qual foi o critério de desempate? Não, o professor Renato retirou o nome. Ele retirou o nome. Ah, entendi. Tinham duas pessoas empatadas e uma dessas pessoas retirou a candidatura. Exato. Então não tem problema nenhum. Obrigado. Eu vou ler aqui só para ficar gravado, então. É a professora Sandra em primeiro, professor Allan Kardec, professor Lafayette, professor José Roberto, professora Maria Sueli e professor Paulinho. Aí os suplentes, por favor. É, suplentes, então. Professora Claudemira, com 3 votos, e o professor Guilherme, com 3 votos. Suplentes. Perfeito, pessoal? É melhor resolver agora do que depois ter problema. A gente no suplente tem mais um caso de empate também.
O ideal é que a gente já decidisse agora na Assembleia o critério desse desempate do suplente, porque depois é o problema, você sabe, né? Sim. Aí, os dois professores mantêm o nome, entrariam como suplentes? Os dois professores mantêm o nome? O senhor Guilherme falou mulher primeiro. Talvez ele abra o nome. Você abre mão do nome e passa ao segundo suplente, Guilherme? Tudo bem? Tudo bem, Guilherme? O Guilherme fica como segundo suplente. O senhor Guilherme como segundo suplente. A minha proposta é, se o Renato concordar, que você fique numa suplência também, Renato. A gente não, pode ser? Porque, né, vai que, né? Eu queria propor também. Pois não, professora? Então, aqueles que não foram, que não estão lá nos seis, colocar todos eles como suplente, que vai que, né? Sim, sim. Sim, é, colocamos, professora, colocamos, tá? Ok. Obrigada. Bom, então, a Assembleia, acredito que está encerrada pelo esgotamento da pauta aqui. Os informes? Alguém tem informe aqui? Assuntos gerais. Assuntos gerais. Nós já tratamos de todos os informes no início da Assembleia. Professor José Roberto? Veja, essa semana ainda saiu uma matéria no plural sobre a questão dos agentes da ditadura militar que receberam títulos da universidade aqui, e que há alguns anos atrás a universidade disse que desconhecia que tinha dado títulos para o Castelo Branco, para o Costa e Silva e outras figuras. E agora parece que fizeram uma revisão nos arquivos e acharam alguns desses títulos, e estão lá, mas está no gabinete do reitor. Ele se apropriou disso para, sei lá qual será a decisão dele. Mas eu diria que não é só essas figuras mais conhecidas, né? Presidentes, generais, etc. Há outras figuras que, inclusive, fizeram parte do quadro de professores da universidade, né? Eu nunca esqueço que, quando eu fui calouro no curso de Direito, o professor de Teoria Geral do Estado era um cara que tinha sido chefe do escritório regional do SNI, aqui em Curitiba, escritório esse que ficava ali nos andares superiores do prédio do INSS, ali na Santos Andrade, né, de frente para a universidade. Né? Então, eu gostaria de propor aqui que a PUF-PR fizesse uma moção e uma ação mais efetiva de pressão sobre a reitoria, né, no sentido da cassação desses títulos e de uma efetiva revisão nas suas atas e demais questões lá, registros burocráticos, sobre nomes ligados à ditadura militar que tenham recebido alguma honraria da universidade. Obrigada, professora. Eu já tinha ouvido isso também. Entretanto, nós estamos nos informes, porém, eu compactuo com a ideia. A minha sugestão de encaminhamento, Peninha, é que a gente coloque como próximo ponto na próxima assembleia, como um ponto de pauta, porque assim, até para discutir, embora eu sei que a mesa não pode se posicionar, mas já me posicionando aqui, eu concordo com a sua sugestão. Mas só pela metodologia da Assembleia, né, como não era ponto de pauta, a gente pode colocar, Ana, você anota aí, para a próxima Assembleia isso entrar como ponto de pauta e sair uma moção em nome da PUF-PR. Tudo bem? A Assembleia tem mais algum informe? Assuntos gerais, perdão. Andréia, só naquele encaminhamento daquela questão que eu tinha colocado anteriormente da Assembleia incorporar reivindicações nossas para a mesa de negociação.
Isso, professora, nós vamos anotar aqui, porque nós vamos ter uma rodada de assembleia solicitada pelo Andes, né? E eu já anotei aqui que a gente trata não somente do reajuste, mas todos os itens que compõem o salário, né, do docente. Está anotado aqui, professora, para a gente colocar, então, em discussão na próxima Assembleia Geral. Obrigada, okay. Tá, professora? Ok, obrigada. É, eu tenho um último, mas eu vou deixar o professor Lafayette falar primeiro. Pois não, professora, a palavra é sua. Professor, o senhor tem que abrir o microfone, acho que o seu microfone está fechado, professor. É, pode ser que ele esqueceu, né? É. Eu tenho o último ponto. Alô, alô. Oi, alô. Professor, oi. Oi. É oportuno essa colocação do professor Portela, pois é uma decisão já tomada em bases legais e foi comunicada a todas as reitorias e os órgãos públicos o afastamento, a anulação desses títulos. De fato, a reitoria terá que proceder a uma determinação legal, não se trata mais, né, de avaliar, desde que tenha a comprovação. E nós vimos que é um servidor nosso, Walter Maier, que tem de fato o crédito de ter feito a pesquisa para sua dissertação de mestrado. E ele colocou aí nos grupos, nas redes, e parabenizar o Walter por ter feito esse trabalho pela universidade, porque a universidade mesmo desconhecia que tinha esses generais da ditadura com títulos, né, da universidade. Então, todo apoio à proposta do colega, professor Portela. Obrigada, professor. Como último, então, assunto geral, eu vou encerrar a Assembleia Geral, que está aberta na qualidade permanente, então a Assembleia Geral não é mais permanente, nós fizemos várias assembleias, né? Já estava aberta essa assembleia, então eu encerro hoje a qualidade da Assembleia Geral permanente. Não, esse não precisa votar, não, é só interromper. Então, eu encerro essa Assembleia Geral Extraordinária, agradeço a presença dos docentes no seu formato virtual e os docentes aqui no presencial, e desejo a todos um bom feriado e um bom resto de semana. Até a próxima Assembleia. Boa tarde a todos e todas.